E parece que a Amanda Klein está um pouco decepcionada com o Lula. E é sobre isso que a gente vai falar hoje. Eu sou o Léo e esse aqui é o Pé de Pano, que não é nem gado nem jumento, ele é um cavalo. E juntos vamos dar a nossa opinião isenta e imparcial sobre o que disse a Amanda Klein em uma de suas declarações recentes. Não, please! Sem Pé de Pano. Vamos ver aí. Estabilidade fiscal feitas ontem pelo próprio presidente eleito Luiz Inácio Lula da Silva, uma política fiscal irresponsável, isso acarreta em mais inflação e acarreta em juros mais altos. E isso bate no bolso de quem? Principalmente da população mais pobre, que perde renda com a inflação, que não consegue se financiar, não consegue abrir crédito com juros tão altos, que se endivida. Então, tudo isso tem repercussão na vida real, não é só no bolso dessa entidade abstrata chamada mercado. Por isso, é uma ideia muito equivocada achar que a responsabilidade fiscal não está necessariamente atrelada, vinculada à responsabilidade social. Ficou um mal-estar aí com o mercado, e é importante que se diga que esse mercado, em sua grande maioria, apoiou a eleição do Lula na reta final da campanha. A gente viu uma série de manifestações de pessoas ligadas a banco, desde a família Setúbal, né, da NECA e por aí vai. Esse pessoal vai ter que fazer um L. Verdade, Pé de Pano, é o que está aparecendo. Até bancos menores, bancos de investimento. Críticas à estabilidade. Então agora, Pé de Pano, Amanda Klein fica com esse papinho aí, né? Dizendo que as coisas não são tão legais. O que você achou disso? Amanda Klein passa vergonha no débito, no crédito e até no Pix. Quer falar de economia, quer falar de assuntos de finanças, mas passa vergonha no débito, no crédito e até no Pix, né, Pé de Pano? Só entende de forma de pagamento, não entende de economia. Mas e você que assiste esse vídeo? Qual a sua opinião sobre tudo isso? Deixe sua opinião nos comentários que eu quero saber. Também é muito importante você se inscrever aqui no canal para mais vídeos como este aqui. Curta, comente, compartilhe e até o próximo vídeo. Acabou!